Bom dia, gente. Ótimo domingo para vocês. Estou aqui no chat para avisar vocês que hoje é a estreia do novo canal. É o canal do Massive Vlogs 2. Esse canal, gente, é um canal. Vai ser relacionado sobre mim mesmo, entendeu? Sobre as minhas rotinas na minha igreja onde estou congregando. Então, isso vai ser bom, tá? Curte, comente, compartilha e. Lá tá na descrição aqui na comunidade lá, tá? Um abraço.